Aqui no nosso programa Um Fato, Duas Visões, um programa que é produzido pela Faculdade de Ciências Humanas e da Saúde e pela Faculdade de Educação. Nosso convidado de hoje é a professora Renata Paparelli. Tudo bom, Renata? Tudo ótimo. Renata é professora do curso de Psicologia. Comigo, como sempre, a minha companheira Neide Noffs, da Faculdade Bem de vinda. Educação. Obrigada. Ne uh, Neide, que <laughs> <ia> começar conversando <laughs> com você. Renata, você, né, Marta? Uh, o nosso tema hoje é saúde do trabalhador. Uhum. É uma saúde específica? <risos> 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 Bom, então, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer pelo convite. Adorei, muito bacana poder é, participar e contar um pouco né, das coisas que a gente faz, que acabam muitas vezes ficando ali entre a gente e os alunos, né? Uh, sim, é existe uma existe um processo de saúde é, especificamente relacionado com o processo de trabalho, né? Então existem adoecimentos específicos para determinadas categorias profissionais. Uhum. A gente vê isso com as prevalências, né? Estatísticas mesmo. Só contar o que é prevalência para o nosso <risos> <risos> Tá certo. A prevalência é a, a porcentagem de incidência de um determinado agravo. Então uhum. veja. É, entre determinados entre professores, por exemplo, tem muita depressão. Essa é boa, né? Essa, é, isso é, essa é, é, é ruim, né? É. <laughs> entre bancários você tem altos índices disso, né? Então é isso que é a prevalência. E aí é claro que essas características não são essenciais das profissões, né? Elas, elas têm a ver com o modo como as profissões estão sendo é, organizadas, né? o processo de trabalho propriamente dito. E por isso é importante saber quais são os problemas para a gente poder fazer intervenções de modo a impedir que eles aconteçam. E a gente, quando pensa saúde, né, Neide? A é. gente pensa em saúde do méd médico, uhum. saúde médico. Uhum. E como é que a gente pode pensar saúde e psicologia? Uhum. É, a minha área de, de especialidade mesmo é né? saúde mental relacionada ao trabalho. Claro que a saúde mental ela não está separada, né, da saúde do corpo, vamos dizer assim. É, existe uma inter-relação entre essas coisas, mas é, o que a gente nota é que infelizmente, né, vem havendo um aumento muito grande de transtornos mentais relacionados ao trabalho. Então aí é de saúde mental mesmo. Uhum. Problemas como depressões, burnout, síndrome. É, uh, Esgotamento profissional, estresse pós-traumático relacionado ao trabalho, alcoolismo crônico relacionado ao trabalho. Então, nós temos uh, diversos agravos à saúde mental que vem tendo, uh, infelizmente, aumentado né, sua, sua frequência, sua prevalência. Esse, esse a saúde mental. É sempre vem acompanhada de um componente orgânico ou Não, mas... é, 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 é mental orgânico orgânico como que é essa, é... essa questão? ótima questão existe um problema sério de saúde que é um dos mais é, é um é um problema muito frequente que são as lesões por esforços repetitivos ou o nome mais atual é distúrbios osteomusculares relacionados ao trabalho a gente costuma antigo conhecer antigo lé isso a gente costuma conhecer como doença do ditador, mas é um conjunto de agravos à, à saúde que então tem desde tendinite, síndrome do túnel do carpo, epicondilite, bursite, uh, pescocite, filadeiro <laughs> é torácico, <laughs> pescocite. Esses agravos, eles estão relacionados ao trabalho e eles sim desencadeiam um, um processos psíquicos. Então, veja... De um lado, me o mesmo trabalho que produz LER, LER-DORTE, é um trabalho que produz sofrimento psíquico. Além disso, a instalação desse tipo de agravo, como é uma doença crônica, como é uma doença que é de dor crônica, é, produz também outros tantos problemas psicológicos. Então, é muito comum vir um, um bem bolado aí, né? É. LER-DORTE, é depressão e é, é outros transtornos. Mas aí, professora, você está dizendo que ele... ele tem um, tra um transtorno, um problema que é gerado pelo trabalho. Uhum. Aí a gente trabalha com ele, ele volta o trabalho. Então muito boa essa questão, né? Então assim, primeiro só dizendo, e há outros transtornos que não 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 têm um componente físico muito claro, como por exemplo no caso das lerdort. Aí trazendo para essa tua questão, no campo da saúde do trabalhador a gente atua também na intervenção e no local de trabalho, né? Eu não faço isso desde a universidade, de modo direto, porque é, para isso você precisa ter é, uma licença pública. Né? Enfim, quem faz esse tipo de trabalho é o SEM de Referência Saúde Trabalhador. Faz o quê? Então, a partir do conhecimento do tipo, do processo de trabalho e da sua penosidade, periculosidade, insalubridade, o SEM de Referência Saúde Trabalhador, junto com a Vigilância Sanitária Vigilância Epidemiológica, faz uma atividade que a gente chama de Vigilância em Saúde Trabalhador. Identifica problemas a partir de uma equipe interdisciplinar que vai ao local de trabalho, identifica problemas e estabelece uma mesa de negociações com um cronograma de intervenções, uma espécie de, de taxa. acontece mesmo numa, numa empresa, vamos dizer, uma empresa de capital eh, privado? Ou sim, só sim, nas... sim, de capital privado. Basicamente, na verdade, acontece muito menos do que deveria em instituições públicas. Né? porque aí, aí a gente tem uma questão, que é o Estado fiscalizando o Estado. Né? Uhum. Então, quando eu digo, falo de vigilância, eu estou falando isso fundamentalmente de instituições privadas. E é claro, a ideia não é que para cada instituição haja um fiscal, portanto, quando você faz vigilância, você faz vigilância, por exemplo, vigilância no setor metalúrgico, e daí você produz regras né, para todo aquela, aquele setor produtivo, né? É... E, e aí você conta com sindicatos de trabalhadores, você conta com é, é, a sociedade civil mesmo a sociedade para fazer essa fiscalização. Como você vê, porque há muitas recomendações ao trabalhador, usando da uhum. minha área, professora, uhum. eles falam: cuidem da voz, uhum. <laughs> cuidem da voz, cuidem da voz. E como fica isto? para as pessoas incorporarem essas recomendações, uhum. porque é um trabalhador e como você vê isso, como você atua nisso, se você, você atua, como lidar com isso. Perfeito. Então, na, no, uh, nos estágios, né, que eu supervisiono na graduação, é, nós desenvolvemos trabalhos com vários tipos de profissionais e na clínica do trabalho, que é um projeto que eu é, coordeno na própria clínica psicológica da PUC, é, também, né? Na Clínica Psicológica da PUC, nós, por exemplo, atendemos grupos de educadores. Certo. Educadores encaminhados pelo Departamento de Saúde do Servidor Público Municipal, né? que estão afastados do trabalho, com problemas de voz, mentais, osteomusculares, um, um, um conjunto um de, de coisas. coisas. Isso, um pool. Veja, uma, se é muito importante a informação, sem dúvida, mas é muito importante que essa informação ela esteja a serviço de transformações no processo de trabalho, porque senão não adianta. Por exemplo, eu digo para o professor, não eleve a voz, mas eu coloco esse professor numa sala com 50 alunos, e daí a acústica é péssima, e daí tem um recreio logo ali do lado. Então, ele não vai seguir essa recomendação, né? Eu digo para o trabalhador, não corra, ande. Mas daí ele tem que correr, porque senão ele não dá conta da produção que ele tem que é, pro, é, construir. Então, não adianta. Ou seja, o que, que eu quero dizer? A informação ela é muito importante, mas ela tem que estar tá articulada às condições efetivas de trabalho, né? Porque senão ela é mera mera informação que não vai, não vai ter efetividade. Você diria que existem situações, então, que o psicólogo vai trabalhar com um indivíduo que está com um problema desta ordem, no sentido dele repensar também a sua colocação profissional? Sim, existe, existe essa, essa questão, mas antes da gente chegar aí, a gente discute muito com uh, esse paciente, com esse trabalhador, em qualquer que seja a, a atividade, é, discutimos muito a construção de estratégias de enfrentamento, né? Como é que esta pessoa pode construir formas de mudar o seu processo de trabalho, né? Se eu estou entendendo que esse processo de trabalho é um processo adoecedor, né? E aí tanto individual quanto coletivamente, que tipo de pares, que tipo de aliados ele pode ter no trabalho para começar a conversar sobre é, condições de trabalho, né? Como é que ele pode contar com o sindicato de trabalhadores nesse processo? Então, uh, sim, às vezes a gente chega né, a uma conclusão junto com a pessoa: bom, é isso, né? não, não dá mais para você ou, e, e tal. Mas antes disso, tem muita coisa para fazer. Né? Até porque é isso: se o processo de trabalho é responsável fundamental pelo adoecimento, isso vai continuar acontecendo né, com outras pessoas. E aí acho que é importante um esclarecimento, né? quando eu falo do, da, do nexo entre trabalho e adoecimento, é, eu nunca estou querendo dizer que, é, eu, eu costumo dizer para os alunos que o, o sofrimento psíquico ele é multideterminado, ele é um fenômeno complexo, né? ele não é como uma doença infecto contagiosa, ele não é dengue que daí você vai lá e tem um mosquito que pica. Então é multideterminado. Também né? é multideterminado. A dengue mas... também, sem mas... dúvida. Sem dúvida. Mas ela tem A gente consegue menos... falar é o um mosquito, vai Isso. lá. Tem que ter o um mosquito é... e tem que ter a pessoa picada, né? Uhum. No caso do processo mental, é, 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 é de, outra, outra de outra ordem, de outra natureza. E aí, o que que quando a gente fala que tem nexo com trabalho, a gente não está querendo dizer que o trabalho é a única determinação. A gente está dizendo que no interior das múltiplas determinações, quando o trabalho é importante, daí a gente estabelece o nexo, né? Então, tem a vida da pessoa, tem, tem as questões pessoais, subjetivas. O complexo de édipo, o, o, é, tipo, o inconsciente. As coisas, aí as abordagens todas falando, né, da, dos mais diversos conceitos e entendimentos. Pode ter tudo isso, ótimo. Mas, se o processo de trabalho ele é, ele é importante, a gente estabelece o um nexo. E é assim, um exemplo de, de incompatibilidade entre as informações e necessidades e as, e as possibilidades. O teleoperador, por exemplo, né, é uma categoria de trabalhadores onde há altíssima incidência de transtornos mentais, de suicídios relacionados ao trabalho, de distúrbios de voz, de um monte de. Problemas. O teleoperador faz? O teleoperador é toda essa ordem de gente que trabalha com headphone e digitando. Então, saques, uh, todo mundo que liga para sua casa para vender alguma coisa, ou todo mundo, pra, todo lugar para onde você liga para reclamar ou até para comprar alguma coisa. Tele, uh, o bankfone, tudo isso é teleoperador. Né? É uma categoria muito, uh, tem muita gente, né? E, e é muito, e ela, cresce, ela é crescente. Especialmente jovens. É, esses, esses trabalhadores e trabalhadoras simplesmente é, não podem sair do trabalho para ir ao banheiro. Se eles não podem ir ao banheiro, eles não podem beber água. Se eles não podem beber água, eles são operadores, eles trabalham, eles fazem uso profissional da voz durante longa jornada, uso intenso, sem poder ingerir líquido. E daí, obviamente, a primeira coisa que a fonoaudiologia ou qualquer área de saúde trabalhador vai dizer é: é importante você beber água se você é profissional da voz, né? Mas ele não pode beber água, entende? Então é, é um exemplo de incompatibilidade. Para vocês terem uma noção, teve uma norma regulamentadora, se eu não me engano, de 2012, é, do trabalho de teleoperadores, onde está escrito, Pasme. 2012, agora, né? É, depois de Cristo, 2012, <laughs> não antes, está escrito que todo teleoperador tem o direito de satisfazer suas necessidades fisiológicas na hora em que elas aparecerem. Eu tenho uma curiosidade. Acreditam? É, eu, eu, eu acredito, eu acredito. Uma Direito de um imagina. Coisa que, que para nós ser é um absurdo. Que não é garantido. É um absurdo, né? como operador às vezes de avião, né? Eu também fico preocupada com eles. Mas eu fiquei com uma curiosidade quando você fala isso, na clínica do trabalho, a questão dos recursos humanos. As hum. empresas não têm que ter o tal RH? <laughs> e o RH? Porque faz isso, não faz isso, é parceiro, <laughs> Ótima não é parceiro? Pergunta. Não sei aí o que você tem a ver, a curiosidade. Ótima <laughs> questão. Veja, é, essa área né, da psicologia voltada às questões do trabalho é uma área de conflito. No seguinte sentido: é, é muito diferente o trabalho do psicólogo que trabalha em saúde do trabalhador e o trabalho do psicólogo que trabalha em saúde ocupacional, ou seja, que trabalha na empresa. Por quê? Esse psicólogo que trabalha na empresa, ele obviamente, como qualquer outro trabalhador, ele é, tem a sua atuação voltada para o incremento da produtividade. Né? E suas questões de saúde mental. É, ele tem ele tem isso, claro, também tem as questões dele. Mas é, como qualquer outro trabalhador de uma empresa privada, ele tem essa questão, ele tem que ser produtivo. E a produtividade do psicólogo que trabalha em RH é garantir a produtividade dos outros, né? Tudo estaria ótimo se a gente tivesse uma equação na qual a gente pudesse falar em ganha-ganha. Aumenta a produtividade, aumenta a felicidade e aumenta a alegria de todos da nação. Mas não é isso que as pesquisas mostram. O que, que as pesquisas mostram? Frequentemente, o que produz o agravo à saúde mental é exatamente é, o excesso de exploração da força de trabalho. Né? Então, onde era para trabalhar três, eu boto um. Né? A gente sabe disso, nosso trabalho vai Sim. se intensificando, né? e, e nas empresas também. Então, veja, é, esse profissional de RH, ele tem a sua atuação circunscrita a isso. Né? Ele não pode chegar e dizer, ele, ele, vai, ele muitas vezes vai é, inventar soluções paliativas. Por quê? Porque ele não pode mexer na questão da produtividade. Então, tá, a gente está falando, então, de... tá falando de um embate mesmo embate, na área. Uhum. Né? Um, um embate na área, um, um conflito. conflito. Então, tem mesmo, o psicólogo né? que trabalha com o sindicato, com o movimento de trabalhadores, com saúde pública, no meu caso, eu, por exemplo, e tem o psicólogo que trabalha na empresa, mas são trabalhos muito diferentes, com intenções e objetivos muito diferentes e muitas vezes conflituosos. E se a gente está dando alguns exemplos, né Renata, que são pessoas que, vamos dizer, são... Tem as suas dificuldades econômicas mais precarizadas e mais submetidas a alguém que tem um cargo superior a ele. Uhum. A gente também trabalha com as pessoas, vamos dizer, os, os CFOs, os CEOs, os, uhum. os grandes executivos que teoricamente têm uma liberdade maior? Então, tem mais ou menos né, também. É, esses é, grandes executivos, sim, eles também têm várias questões e eles também estão submetidos né, a uma lógica que é a da a produtividade daquele empreendimento, eles têm que garantir isso. Né? A questão é: quais são os limites impostos a essa exploração da força de trabalho? Esses limites, né, eles já foram, a gente já teve jornadas na Revolução Industrial de 18 horas por dia, né, com crianças trabalhando, e a gente tem o processo histórico, o processo de luta, que vai transformando essas condições de trabalho. Agora, o nosso papel, né, Como ou pelo menos eu entendo um pouco do papel da universidade, na, meu papel na área de saúde trabalhador, é mostrar que isso adoece e que é preciso impor limites a essa exploração. Né? porque daí o senhor vai ter que obedecer. Agora, enquanto ele puder representar uma lógica na qual, quanto mais eu puder explorar melhor, ele vai fazer isso. Você que um bom tá exemplo, né? são, ah, só dando um bom perdona. exemplo, são o setor, de, o setor bancário. O setor bancário é um setor altamente produtivo, recordes e mais recordes de lucratividade e também recordes e mais recordes de produção de doença. Então, eu, eu sempre curiosidade minha, é, você está falando do controle ou das recomendações para o trabalhador. Você acha uhum. é, é possível no Brasil? As políticas vão caminhar para que isto de fato seja feito e, e fiscalizado ou viabilizado? Então, isso é muito legal, assim, essa tua questão, porque isso é um processo continuado. É. Por exemplo. O Sindicato dos Bancários, né, com quem eu tenho muita proximidade, trabalho já há mais de 10 anos com eles, uh, conquistaram no último acordo coletivo da categoria uma cláusula que afirma que é proibido fazer, expor o ranqueamento, ranqueamento de trabalhadores, sabe? Essa prática de dizer, ah, esse aqui é incrível, o, o, esse aqui é um horror. O funcionário do mês. Funcionário do mês e o. Péssimo do mês também, né? O, o ranqueamento com essa, é, é, é muito utilizado nos bancos com essa dupla função: tem lá o incrível e tem lá o horroroso. E eles divulgam isso entre as agências, isso acaba incrementando uma competitividade muito nefasta do ponto de vista de saúde mental. Eles conseguiram proibir isso, porque veja, né? Hum, é. Quando a gente fala de saúde mental no trabalho, a gente está falando da importância do respeito ao próprio limite subjetivo. Limite subjetivo que é diferente para cada um de nós, não é o mesmo para cada um de nós e nem é o mesmo para a gente a vida toda, porque a gente muda, né? Mas uh, em linhas muito gerais, a ideia é que você possa respeitar o seu limite subjetivo, que é o quanto você aguenta a demanda do trabalho em um determinado momento, com E aí e entra a briga com o RH, né? Aí assim, entra a briga com, com, com o RH. Eu estou dizendo que é o RH, em tese né? ele vai procurar a pessoa certa para o lugar certo portanto essa pessoa teria que ter esse limite subjetivo para se estar naquele lugar é o que as empresas chamam de resiliência mas que a gente questiona muito que primeiro porque as pessoas mudam né? elas não são idênticas a si mesmas segundo porque eu não tenho um limite subjetivo 10 e você é um 11 e você é um 15 e você é um 39 a gente também varia né? É, a questão é: o, a, uma, uma das quedas de braço presentes aí é exatamente a seguinte. Eu digo, meu limite é X. Você diz, hahaha, quero que você dê 20x. Se um dia eu der 20x e no dia seguinte eu descansar, tudo bem. né? Como, por exemplo, quando a gente chega no fim do semestre, nós, professoras, <laughs> e que a gente morre de corrigir coisa, mas depois passa. É, Trata-se o trabalhador em geral. Nessa linha máxima, entendeu? Como exige-se dos trabalhadores em geral que eles sejam atletas de alto desempenho no dia da Olimpíada o tempo inteiro. E a gente sabe que atleta de alto desempenho tem uma vida laborativa curtíssima. E depois ele tem que um casar com fisioterapeuta, né? Porque ah, é, com esse... certeza. <laughs> Ortopedista. Ortopedista e tal. No caso o trabalhador, a ideia é que então o bancário seja um atleta das vendas, um atleta de alto desempenho o tempo inteiro. Ninguém dá conta, ninguém aguenta fazer isso. Como que você trabalha é, assim, psiquicamente com o próprio trabalhador? Uhum. Porque ouvindo, fico imaginando uma empresa que vai falar: esse meu trabalhador é revoltado, está contra mim, uhum. está fazendo comprou contra essa empresa, porque já está querendo ó, trabalhar menos. Não gostou a porta, a porta da rua? Como vocês uhum. lidam com isso? E então, esse conflito entre... A gente está exatamente, é exatamente essa questão, a gente está no meio desse conflito, é. né? E eu assumo um lugar muito claro no meio desse conflito, eu trabalho junto com o sindicato. Sim. Né? Então, uh, a gente trabalha em, algum, em algumas direções. Uma, desvelar esses processos de adoecimento. Dois, pensar nas formas de enfrentamento, construir isso com os trabalhadores, em qualquer instância em que eu faça o meu trabalho. E três, é, procurar traduzir isso, em, é, não só na, na, uh, academicamente, mas traduzir isso também como ferramenta de luta de, do, das categorias de trabalhadores. Né? Políticas, políticas, políticas mesmo. públicas, políticas de Internas intervenção de inter política é, da empresa. Agora, é isso, assim, é, é um controle que tem que vir da sociedade, que tem que vir do Estado para a empresa, porque se a empresa pode, ela faz. Simples assim. Isso não é nenhum tio Sam ou qualquer outra coisa assim maluca de maquiavelismo nem nada. É a lógica do modo capitalista de produção. Se eu posso explorar mais, eu vou explorar mais. Acabou. Se eu tiver limites, eu vou ter que respeitar. Aquela fachada né? que não é explorar, é simplesmente você pode. Isso. Você pode, você quer, você fará. É. E isso, isso mesmo. Como é que você definiria o que é saúde mental do trabalhador? Porque, assim, quando você pode olhar para uma pessoa e dizer assim, bom, essa pessoa está saudável. Essa é uma, uma excelente pergunta também, né, eu acho que a gente pode dizer que alguém está saudável no seu trabalho quando esse alguém é, não apenas gosta do trabalho, porque às vezes a gente gosta de coisa que não faz bem, né, drogadição é isso, por exemplo, é dependência química é isso, adoro cocaína, isso não me faz bem. Então esse critério do gostar não é o mais importante. Mas sim o quanto esse trabalhador, essa trabalhadora, tem possibilidade de transformar o seu processo de trabalho, de respeitar o seu limite subjetivo no trabalho. Minimamente, não estou falando de ele manda em todas as coisas do trabalho, mas ele tem algum domínio que vai desde poder ir ao banheiro quando tem vontade, né? Ah. Que é o básico, até, por exemplo, manejar um pouco as horas, as jornadas, né? e aí vai variar um pouco de trabalho para trabalho. Mas quando ele tem controle sobre o processo de trabalho, em síntese. De alguma maneira, ele também é um protagonista Isso, do exatamente. seu espaço de trabalho. Exatamente, quando ele é protagonista, exatamente. Quando ele não está sujeitado, quando ele não é apenas tomado como um objeto nesse processo de trabalho. Você falou que você trabalha bastante com o sindicato, e, portanto, lá no sindicato, os trabalhadores procuram o sindicato, mas você também trabalha na Clínica Psicológica da PUC, São hum. Paulo. É, nesse local, as pessoas também procuram o seu trabalho individualmente? Sim, é, nós, então nós fazemos atendimentos em grupo, atendimentos individuais, várias categorias profissionais, cada uma aí com seus problemas, suas questões, mas em geral uma questão que é importante é essa, né? Ser, auto, ter, ser protagonista ou não do seu processo de trabalho é, eu estou colocando que acho que é legal também as pessoas saberem que podem é, procurar por você pode procurar clínica psicológica é, se você desconfia que tenha questões relacionadas ao trabalho na clínica é importante chegar e dizer assim eu queria ir para a clínica do trabalho hum. que daí a gente faz uma avaliação inicial é, né? e eles podem procurar isso na, na, no site da PUC Gente, nosso horário está terminando, eu queria te agradecer muitíssimo, acho que tem um monte de coisa pra gente conversar <laughs> mas nós vamos parar por hoje deixando as pessoas com vontade de quero mais, quero né mais. É, então. Tá, tá ótimo, gente, eu agradeço <laughs> muito, viu, pela conversa uma conversa introdutória e muito bacana, adorei, obrigada Até mais, Até a próxima. muito obrigada <laughs>